E hello, hello, pessoas! Bem-vindos ao canal. Você é novo por aqui, eu sou Wagner da Rocha e neste canal eu posto vídeos de receitas do meu cotidiano de mãe, de dona de casa, da minha vida aqui nos Estados Unidos, de tudo que eu faço por aqui, de compras. O que está acontecendo por aqui eu estou mostrando para você. Eu espero que você goste, eu espero que você considere se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E não esqueça de puxar aquele sininho para receber notificações cada vez que eu postar um vídeo novo. Bem-vindo ao dia de hoje, uma rotina, como sempre. Vou mostrar o meu dia de hoje. Hoje é dia especial, eu estou fazendo 13 anos de casamento, então vou fazer uma jantinha bem legal, uma receitinha que eu vou ensinar para vocês, bem fácil de fazer. Eu faço aqui assim, não é sempre que eu faço, mas hoje eu vou fazer extra para poder sobrar para comer hoje e ter mais uma refeição. E essa é uma das coisas que eu estou fazendo aqui mais normalmente. Quando eu faço uma receita assim que requer um pouquinho mais tempo, eu faço mais e faço pelo menos duas. Como eu fiz lasanha, acho que 1 ou 2 semanas atrás, eu fiz 3 lasanhas. A gente comeu duas e eu tenho duas na geladeira. Duas assim, a gente comeu uma semana depois a gente comeu a outra e eu tenho duas no freezer esperando para serem usadas, né? Hoje eu vou fazer um frango com molho branco. Eu vou mostrar para vocês. Aqui eles falam a cordon bleu. Eles falam um frango a cordon bleu. Então eu vou fazer esse e vou mostrar para você uma receita até bem fácil de fazer. Um pouquinho trabalhosa para poder juntar tudo, mas é fácil de fazer. Como você viu, eu já dei uma organizadinha aqui na casa, rapidíssima, sabe? Só passei o vacuum. Tá tudo assim mais ou menos organizado. As coisas de Natal ainda estão por aqui. As meninas voltaram para a escola. Tá aqui, ó. Maria estava fazendo escrevendo cursivo. Bel estava fazendo aqui a prática como é que fala? Colocar um número na frente do outro. Eu tenho esse board aqui que eu comprei, tá vendo? E ela, a gente tira os números e ela vai colocando para praticar a sequência. Sequência de números. Ela tá até boa. Eu ainda faço isso porque às vezes ela esquece da sequência de número. Então ela faz isso tudo sozinha. Mas olha aqui para você ver, tá vendo? Um errinho aqui, ó. Bel, 99. What goes after 99? 110. Not 110. What goes after 99? 110. Not 120. What is 898? 99? 100. Exactly. So now you're gonna fix them all. No, it's still wrong. Depois, after 100, what goes here? 100 and? 101. Okay, so you're gonna move all this up here and then bring this one down, okay? Good job, you got what mama's saying. Not yet, not yet. All those ones are gonna be wrong too, so you're gonna bring all those ones down. 100, 101, 111 is gonna go here. So change all of those. Bring those one down, this one up. Okay? E se você é novo por aqui, eu homeschool as minhas crianças, eu faço o homeschool delas em casa. E a Isabelle, como ela tem Down syndrome, então a homeschool dela tá assim bem mais assim, bem mais básica. A Maria, eu acho que já está aqui na quarta série. Eu acho que seria oficialmente quarta série. Então a gente vai assim durante o dia, enquanto eu me viro aqui na cozinha, as meninas vão fazendo escola. E as meninas estão aqui, ó, de fora um pouquinho, saiu para um recreiozinho. Elas fazem um pouquinho e depois Maria tá tentando aprender ali a jogar o negócio no pé. Pegou. Então elas fazem um recreiozinho, mas olha o tempo como tá aqui, ó, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui do outro lado. O sol está super quentinho. E você vê o sol super quente lá fora? Não, aqui funciona diferente. Esse solzinho quente, maravilhoso, só está 11 graus Celsius lá fora. Então ainda está meio frio, apesar de aqui o sol ficar assim bonito, mas o frio ainda está pegando. Aqui, ó, a cozinha tá toda limpinha. Já tá até tarde. Eu tinha planejado algo para cedo, mas não fiz. Então aqui, ó, o frango já está descongelando, tá quase. Eu preciso dele todo bem descongeladinho. Eu vou até trocar essa água para ele poder descongelar completamente e rápido. E aqui, ó, é o que eu vou fazer agora. Eu tinha planejado fazer uns scones pro café da manhã, que a Maria gosta muito, mas aí eu acabei enrolando, não fiz cedo, já tinha tudo preparadinho aqui. Acabei dando ela panqueca de café da manhã e agora eu vou fazer esses scones aqui.
A casa fica até um pouco fria, então eu ainda tô de echarpe, eu ponho umas blusinhas sem manga, mas eu ponho um echarpezinho para poder esquentar. Apesar do sol estar um pouquinho quente lá, não está muito quente. Mas aqui, deixa eu te falar o que eu ia fazer. Olha pra você ver, deixei tudo preparadinho aqui. Eu preparei ontem à noite para poder fazer um scone. Scone de cranberry, sabe aquelas frutinhas vermelhas secas. E eu deixei tudo prontinho aqui para fazer bem rápido, que eu ia acordar cedo e fazer pro café da manhã das meninas. Mas enrolei, não fiz. Aí eu já dei o café da manhã para as meninas, enquanto as meninas comeram o que eu tinha, sabe? Que, como você viu nos vídeos anteriores, eu ainda tenho crepes e eu ainda tenho panquecas no freezer. Eu tenho feito coisas de café da manhã e deixado no freezer para variar um pouco, porque a minha filha pequena é terrível para comer. Ela quer comer a mesma coisa todo o tempo, aí depois ela cansa e ela, assim, ela não ganha peso muito fácil. Então, ela precisa de ganhar um pouco mais de peso. Então, eu tenho realmente tentado, assim, ser mais devota à alimentação dela, assim, com uma variedade maior, para ver se ela come um pouco mais. Então eu vou fazer aqui esses scones, e por falar em scones, eu tenho essa receita já certinha no canal. Hoje eu só vou mostrar rapidinho como eu faço, mas se você quiser ver a receita, eu vou deixar o vídeo linkado aqui embaixo no primeiro comentário. É um vídeo da época de uma neve que teve por aqui, mas eu ensinei a fazer a receita direitinho. E quando eu falo que eu preparei a receita todinha, até tinha cortado a manteiga e coloquei no freezer. Eu realmente preparei a receita todinha. E essa receita é bem fácil também. Só de ver assim, se você quiser, você pode fazer. Então eu vou deixar a receita inscrita aqui e vou linkar o vídeo, que eu acho que eu expliquei tudo mais direitinho. Mas eu vou fazer essa receita muito rápido. Eu vou usar também o processador, mas se você não tiver processador, você consegue fazer tudo na mão, sabe? Assim, com duas facas, pá, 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 cortando. Então, isso aí você consegue fazer. Então, eu vou bater. É só bater todas as partes de farinha com a manteiga até ficar uma farofinha. Aqui eu já bati, tá vendo? Olha aqui, ó. Você quer que fique uns pedacinhos, tá vendo? Assim, uma farofa mais grossinha com pedacinhos. Aí aqui agora, como eu já deixei tudo já preparadinho aqui desde ontem à noite. Olha, eu pesei tudo ontem à noite mesmo. Aqui eu tenho 50 gramas de açúcar, esse biscoito é bem pouco açúcar. Então eu ponho um bocado aqui dentro, é aquela açúcar bem grossinha. E eu deixo um pouco pra eu colocar por cima, que eu gosto. Isso aqui é raspa de laranja, gente. Aqui em casa ninguém pode comer uma laranja sem raspar, tá vendo? Olha, eu raspo no raladorzinho, ponho no papelzinho e ponho no freezer, que eu faço algumas receitas. Eu tenho pelo menos duas receitas que dependem dessas raspinhas de laranja. Então eu aprendi, para não ter que ficar, não posso fazer a receita porque não tem que comprar uma laranja. Então aqui eu compro, ninguém pode chupar uma laranja sem fazer as raspas. Aí tudo aqui mistura assim, misturo com a mão mesmo, porque nós aqui vamos comer. Aí aqui, ó. Já tá tudo pesado, gente. Realmente 2 minutos. Aí, olha aqui, tá vendo? Tudo misturadinho. Aí, agora, eu vou ligar o forno, porque eu esqueci. Esse precisa de um foguinho bem quente. Então, eu ponho, assim, uns 400 graus, ou seja, uns 200. Dá 190. Vamos fazer 190 graus Celsius aí. Eu sempre olho dentro do forno pra não cozinhar alguma coisa, pra não queimar alguma coisa que eu esqueci lá dentro. Depois que a gente desmanchar toda aquela laranja... Aqui eu também já deixei separadinho, olha, tá vendo? É meio copo de suco de laranja com meio copo de leite. E agora eu vou misturar tudo aqui. Misturar assim com um garfo, tá vendo? Tá. E aqui, ó, depois que tá assim bem molhadinho... Oxi! Acidente, derramei a farinha. Mas eu já ia derramar mesmo. Vou colocar um pouquinho de farinha aqui. Aí eu pego tudo isso aqui e jogo... Ai, olha, tá vendo? Parece que não vai grudar muito. Mas você só, peraí. Olha, isso aqui é a oitava maravilha. Eu amo esse negócio aqui. Pra fazer pão, pra limpar alguma coisa, limpar a... Você tá fazendo pão, ó. Isso aqui é maravilhoso.
Ele é maravilhoso mesmo. Olha, se você tem costume de comprar na Amazon, eu achei ele na Amazon aí do Brasil, acho que tá uns R$19, mais ou menos. E o que eu gosto dele também é que ele é de metal, porque às vezes plástico, você tem que ter certeza que o plástico pode ser usado em comida. Mas eu prefiro o de metal, porque é muito mais fácil. Se você tiver acostumado a comprar na Amazon aí, eu vou deixar o link aí embaixo, se você quiser comprar, super prático. Eu tenho 4 desses. Eu fui comprando porque às vezes, não sei onde tá, mas acho que eu tenho 3 ou 4 desse aqui porque eu estou sempre usando. E agora, ó, é só colocar aquele açúcar que eu tinha separado aqui, né? E esse açúcar, eu corto o açúcar dessa receita bastante. É que depois disso, ó, é só cortar. E eu vou cortando assim os pedacinhos, tá vendo? Ó, peraí, deixa eu cortar aqui, ó. E aqui eu tenho uma forma já com esse negocinho aqui, aí eu não preciso ficar untando. Mas mesmo assim você não precisa ficar untando a forma, porque isso aqui já tem bastante manteiga. Isso aqui é a oitava maravilha, porque de novo, ó, eu só pego aqui, junto eles aqui, tá meio quebradinho, peraí. Deixa eu pegar poucos aqui. Vou pegar só esses dois primeiro. Ah, eles são bem perdoáveis, sabe? Eu não sou muito cuidadosa com eles. Aí aqui eu pego, ponho um aqui. Um de cabeça, ainda grudo assim se precisar, tá vendo, olha? Olha aqui, ó, ficou bom, tá vendo? Ficou em tamanhos diferentes. Eu gosto de cortar um pouquinho mais igual, mas hoje eu fiz assim na doida. Aí aqui eu vou levar ao forno a 190 por mais ou menos 18 minutos. E pra você ver, tudo bem sequinho, ele fica torradinho pelo lado de fora e assim mais úmido pelo lado de dentro, olha. Que delícia. Então, como você viu no início aí, eu separei uma receita. Separei tudo ontem à noite, consegui fazer essa receita aqui em 15 minutinhos, gente, super rápido. Assa de 15 a 18 minutos. Faz esse bolinho aí na tua casa, que você vai gostar. Fica parecendo assim um biscoitão de laranja e cranberries. Uma delícia. Agora eu vou limpar essa baguncinha que eu fiz aqui, porque minha meta hoje é conseguir deixar a cozinha limpa. Eu vou fazer a janta cedo, porque como eu falei, a gente vai fazer uma comemoraçãozinha de aniversário de casamento. Então eu quero fazer uma janta cedo. E outra coisa que eu preciso fazer hoje ainda, eu preciso limpar minha geladeira. Está um terror dentro daquela geladeira. Então, se eu conseguir colocar esse frango para cozinhar, se eu conseguir... O meu dia hoje está sendo bem básico. Se as meninas fizerem escola, eu fazer minha janta cedo e limpar minha geladeira, é exatamente o que eu preciso fazer hoje. Olhe aqui, ó. Deixa eu abrir. Vou até abrir tudo aqui para você ver. Olhe o estado dessa geladeira. Muita vasilhinha pequena, tá vendo? Essas vasilhinhas tudo aqui. Muita sobrinha. Uma confusão desgramada. Aqui, ó, não consigo colocar mais nada, porque olha a quantidade de vidro, vidro com coisa. Tá tudo realmente precisada de ser limpada. Eu não vou te entediar limpando a geladeira, mas eu faço assim, olha. Eu limpo em camadas. Eu limpo aquela parte de lá primeiro. Aí depois que eu limpo, ponho todo... depois que eu limpo, ponho aquelas coisas todas de volta. Aí eu volto para essa segunda parte, terceira parte. E eu acho que aqui, gente, hoje eu vou só limpar mais ou menos, tirar as coisas. Não vou lavar as gavetas, mas eu estou precisando pegar um dia para tirar tudo e lavar tudo. Mas não vai ser hoje. Olha como essa geladeira, o problema dela é que ela é muito funda, tá vendo? Aí eu vou colocando coisas, as coisas vão empurradas lá pra trás, olha. E aqui, ó, eu uso um sabão, uma buchinha de sabão, que eu passo aqui em cima assim. E eu uso uma toalhinha bem quente, eu uso água da torneira mesmo, tá? Eu tenho que usar essas luvas que a água fica bem quente mesmo. Eu ponho assim no último e uso bem quentinha para poder limpar as prateleiras. Depois eu uso um paninho, o mesmo paninho seco, que esse paninho aqui não solta pelinho. Então eu uso um seco para poder secar e olha para você ver, está limpíssima. Já melhorou bastante, ó, só limpei essas duas, mas tive que botar um monte de coisa para ali ainda. Então a gente ainda tem umas sobras ali para comer, sabe? E eu gosto também de colocar as coisas que perdem mais fácil lá atrás, porque elas conservam melhor. E aqui, ó, pra minha surpresa, a laranja não perdeu, tá boa ainda. Eu coloquei uma água fresca e prometo, Yara, que amanhã eu vou fazer esse doce de laranja. E esse doce de... Peraí, deixa eu botar aqui, achar um lugar pra ela aqui, ó. Vou colocar aqui mais na frente. Esse aqui atrás. Vou deixar aqui, ó,
Vou deixar aqui na frente para eu não esquecer. E, gente, é um docinho, sabe? Ressecado de laranja. E a minha amiga Yara, que faz no canal dela. Se você não conhece a Yara ainda, o canal dela chama Yara Novaes, Vivendo e Aprendendo. Então, dá uma passadinha lá que ela ensina muita coisa. E esse docinho de laranja que eu vou fazer com essas cascas de laranja é do canal dela. E tá aqui. Então, amém que eu não perdi minhas laranjas. Vou fazer o docinho. Já limpei. E eu aproveitei e já peguei 2 galões de leite a descongelar, porque eu não fico com surpresa, tá vendo? Eu tenho esse aqui cheio e esse aqui só tem um pequinho. Então, enquanto eu uso esses aqui, os de lá de trás descongelam. Olha aqui, ó, esvaziar não esvaziou muito não. Mas pelo menos eu sei que não tem nada perdido, tá tudo ali prontinho pra usar. E também tá limpinho, né? E aqui, olha, essa gaveta aqui, que é a gaveta que normalmente eu mantenho as coisas frescas no verão, né? Olha pra você ver, não tem nada fresco. Tem um restinho de cenoura ali, mas aqui, ó, tem só as coisas secas. Figo, tâmara, ameixa, damasco, essas coisas assim. Aí eu tava, né, embolado tudo nessa gaveta aqui, eu botei tudo aqui embaixo, porque, ó, coisa fresca... não tem. E finalmente eu terminei. Tá assim, limpinha. Poderia estar melhor? Poderia. Mas hoje vai ser assim que vai ficar. Aqui, olha, não tava podendo colocar mais nada, mas eu tirei um monte de coisa. Olha minha lata de chá que tá ali pra eu tomar. Mas aqui tá tudo limpinho e finalmente a geladeira está pronta. Que agora eu vou dar uma mexida nesse frango, tá vendo? Deixa eu botar esse aqui perto de mim. Eu gosto de dar uma secadinha neles pra cortar. Ah. Olha aqui, tá vendo? Eu gosto de secar com um pouquinho, tá tudo seco? Então, vou explicar aqui pra não ficar assim um vídeo muito demorado. Então, eu vou pegar todos esses peitos de frango e eu vou cortar tipo um bife mais fino. Esse aqui eu gosto de tirar essa capinha daqui, então vou tirar a capinha de todo mundo e vou cortar todos esses peitos aqui em tipo um bife, o mais fino que eu puder. Mas não precisa ser muito fininho, não. Assim, uma grossura assim boa, sem ser muito grosso ou muito fino. Então é isso que eu vou fazer com esses aqui. E pra não ficar assim muito enjoativo, eu volto quando eu tiver cortados prontinho pra mostrar o próximo passo. Olha aqui, ó, consegui cortar essa carne. Ai, gente, todo mundo fica me ligando. O meu dia acaba quase todo assim, mas eu consegui cortar aqui. Acabei de falar com o filho da minha família lá de Utah. Ele tá servindo missão aí no Brasil, ele tá no Rio. Aí a gente tava conversando um pouco, mas eu já cortei aqui a carne, ó. What is that, Bel? O que é isso? É bolo? Isabelle fez um bolo, tá vendo? É o bolo de aniversário de casamento da mãe. Parece que isso é só o que vai sair aqui, né? Esse bolo. Olha aqui, ó. A Isabelle falou que é o aniversário da Emma. Fez um bolo aqui pra boneca dela. Enquanto eu tô aqui fazendo as minhas coisas, as meninas estão por aí. Isabelle tava lá no quarto dela, fez um bolo de Play-Doh, né? De massinha de brincar pra boneca, falou que é aniversário. Então, é assim o meu dia. Enquanto eu vou fazendo as minhas coisas, a gente fez escola. E agora elas ainda precisam praticar piano e tomar banho, tudo. Fazer tudo agora à tarde pra, assim, de noite a gente já tá tudo preparadinho. Mas eu vou enrolar aqui esse frango e te mostro. Eu pego um pedaço desse aqui, eu ponho um pedaço, coloco um pedaço de queijo. Eu tô aqui também, ó, com uns pedacinhos deixa eu botar esse pedaço aqui. Pedacinho de cogumelo. Aí o que eu vou achando aqui, eu vou enfiando aqui dentro e vou dobrando. Se você quiser usar bacon, aqui, tá vendo? Se você quiser usar bacon também, vai ficar uma delícia com bacon. O dia tá aqui, ó, correndo, acabando. Eu ia colocar... O plano era pra eu colocar esse frango na minha panela chamada slow cooker. É uma panela elétrica que tem aqui, que ela cozinha bem devagarinho. As coisas ficam assim, soltando a carne especialmente. Cozinha bem direitinho. Então, eu vou ter que fazer na panela de pressão agora. O bom é que eu vou te ensinar como fazer essa receita maravilhosa na panela de pressão. Aí, eu consegui terminar de enrolar esses rolinhos tudo aqui. Eu vou jogar um sal... um pouquinho de sal aqui, porque tem o molho, então a gente
põe um salzinho no molho, que já ajuda, né? Vou jogar uma cebolinha em pó nele todo aqui. Os meus temperos de sempre, né? E alho. Aqui dá uma misturada boa. Aqui, ó. Vou dar uma passadinha de farinha aqui neles, para dar uma empanada assim rápida. Yeah. Ok. Deixa eu botar aqui. Eu vou dar uma selada nesses pedaços assim, tá vendo? Como se fosse assim uma fritada nele. Aí eu viro de uns dois lados aí para dar uma selada nessa farinha antes de colocar no caldo, né? E aqui, ó, eu tenho mais uma parte que eu vou selar também. E eu vou dividir essa quantidade aqui em dois, porque eu vou conseguir fazer a janta de hoje e janta para mais um outro dia. Então, é por isso que eu faço, assim, uma janta um pouco mais elaborada, mas eu faço para dois dias. Isso aqui, ó, é a bacia de dentro da minha panela de pressão elétrica. E eu vou colocar, quando sair daqui, eu já vou colocar aqui e depois coloco o molho em cima. Ó, deu 22 pedaços, então eu vou colocar metade aqui. Oxi, tá quebrando já. Eu vou colocar metade aqui dentro, na minha panela. Aí aqui, ó, eu vou colocar esse aqui. Segunda parte que eu coloquei nessa vasilhinha e vou colocar aqui no cantinho. Pra poder esfriar até eu... pra eu poder congelar. Agora vamos pro molho pra colocar naquele frango. Olha aqui, porque eu vou fazer na panela de pressão, eu vou ter que dar uma modificada um pouco aqui na receita. Eu vou fazer tipo assim, só um caldinho com as minhas deliciosas cebolas. Lembra que eu fiz essas cebolas tudo? Gente, olha, eu ainda tenho acho que uns 3 sacos no freezer lá embaixo. E faz meses que eu não corto cebola. Fazer um molho branco, que é o que eu normalmente faço, mas eu uso a minha outra panela. Essa segunda receita eu vou fazer na outra panela só pra te mostrar como funciona. Vou modificar um pouquinho porque eu vou fazer na panela de pressão. Então, primeiro eu vou cozinhar só com esse molhinho aqui, ó. Vou jogar mais algumas coisinhas aqui, um alho em pó, vou fazer essa cebolinha. Vou jogar uma água e depois eu vou só colocar na panela de pressão pra cozinhar. Aí depois eu faço o molhinho branco igual a receita pede e jogo junto pra fazer assim aquele molho gostoso. Depois que a cebolinha derreteu aqui um pouco, tá vendo? É rápida aqui. Vou colocar a aguinha. Aí eu vou colocar tudo de novo. Um pouquinho de sal. Um pouquinho de alho em pó. Olha, isso aqui é uma forma boa de nunca usar esses caldos de carne com muito conservantes e tudo, ó. Bem fresquinho. Você põe todos os temperos num copo de água, dá uma fervidinha e pronto. E eu vou usar essa panela de pressão elétrica, que pra falar a verdade é ouro. Panelas de pressão são ótimas. E na eletricidade, né? Se falta eletricidade, não pode cozinhar na panela de pressão. Então, como você viu, o frango já está aqui. Aí agora eu só vou jogar essa aguinha aqui pra ele poder cozinhar, tá? Deixa eu jogar aquele caldinho de carne. Caldinho de carne não, caldinho que eu fiz aí de temperos. Aí não tem muita água, mas você não precisa de muita água para a panela de pressão, porque o frango ainda vai soltar um pouquinho de água. Então, como eu ainda vou fazer tipo um molho branco, um molho cremoso que vai ficar junto com esse frango, eu vou cozinhar só nessa aguinha aqui mesmo. Olha aqui, ó, a panela acabou de pitar, mas olha o que eu ganhei. Ah, como falei, hoje é o meu aniversário de casamento, então meu marido passou lá na rua e comprou rosas pra mim. Olha que lindas. Olha que lindas minhas rosas. Nunca tinha me dado rosas, mas eu ganhei rosas hoje. Peguei aqui um vaso de água pra eu colocar minhas flores. Gente, não é sempre que eu recebo flores, viu? Se bem que acho que o ano passado, pro meu aniversário, eu até ganhei. Aí eu vou colocar aqui a comida. As flores aqui na água. Vou mexer com a colherzinha pra misturar.
Aí agora eles param pra colocar aqui, ó. Se tiver alguma folha abaixo da... E vai arrumando. Acho que não tem nenhuma folha aqui abaixo da... Vou deixar grandona assim mesmo. Eu não sou... Nunca tenho flores, então não sei nem arrumar direito. Gente, eu sempre falei com meu marido pra não me dar flores, que eu achava flores muito caras aqui e elas morriam depressa. Mas até que agora eu já tô assim meio fã de ganhar flores. Olha o cheiro, ó. Aí o cheiro tá maravilhoso. Olha aqui, ó. Podia ser mais baixo um pouco, mas eu deixei elas meio altinhas assim mesmo, olha. Minhas flores. Vou ficar aqui no meio da mesa. Olha aqui, ó. Agora eu vou terminar de cozinhar cheirando rosas. Olha a cor maravilhosa que essas rosas têm, ó. Tô me sentindo uma bestona. Ai, gente, que bom dele lembrar. Às vezes meu marido é meio esquecido. Mas vamos lá abrir essa panela aqui, que agora eu vou até cozinhar com alegria. Essa panela aqui, peraí, deixa eu... Os 15 minutos já passaram. Delícia. Como é que tá aqui? Cozinho? Tá cozidinho. Olha, tá cozidinho. Ó, alguns pedacinhos aqui soltou o... Como é que fala? Tá vendo o queijo aqui? O queijinho mussarela fresco. Mas é exatamente isso aqui, ó. Agora, eu vou fazer tipo um molho branco e jogar aqui dentro pra fazer assim um molho bem gostoso. E vou usar assim, ó, umas 2 colheres de manteiga aqui. E esse é o molho branco, né? Manteiga, farinha branca. Vou jogar aqui. Depois que cozinhar, eu vou fazer o quê? Jogo o leite e viro o molho branco. E essa receita é uma receita que eu tenho há muitos anos. É uma receita também de um restaurante famoso lá em Utah. Por isso, gente, eu falo sempre que eu parei de comer em restaurante. Mas, assim, as coisas que eu gostava em alguns restaurantes, eu vou atrás na internet. E aqui tem algumas pessoas que, assim, chefes, que eles reformulam a receita do restaurante. Aí tinha um cara que ele vendia essas receitas por bem pouquinho, sabe, na internet. Eu lembro que eu comprei essa receita dele e eu comprei uma outra também, a de um pãozinho de um restaurante também, comprei dele. Então isso aqui, ó, a manteiga para molho branco, joga a farinha, cozinha a farinha por um pouquinho. Vou mostrar, ó, tá quase vendo aqui dentro. Isso aqui tá bem... Oxi! Você tem que cozinhar a farinha, até você ver que a farinha tá cozidinha, porque é o engrossante da receita, né? E eu vou usar só um copo de leite. Aqui nessa receita, na do restaurante, eles usavam bastante creme. Mas eu não gosto desse molho com muito creme. Eu prefiro com mais leite. Então, depois que eu fizer o molho aqui, se ele ficar meio grossinho, eu ponho um pouco de creme. Creme de leite fresco. Aí eu esquento um pouco o leite pra não ficar muito empelotado aqui na farinha. Coloco um bocado aqui, ó, dissolvo a farinha toda. E essa daqui vai ser danada pra dissolver. Mas quanto mais você cozinha, a farinha dissolve, tá? Tá meio empelotadinha assim, mas ela vai dissolver. Vou jogar um salzinho, jeitinho brasileiro, ó. O povo aqui não gosta muito de colocar sal nas coisas. Vou temperar direitinho aqui, tô colocando um pouco de alho. E olha, eu tô deixando bem grossinho, porque lá dentro da panela já tem água. Então, eu quero que meu caldo fique assim, meio grosso, na hora que eu misturar lá. É manjericão. Acho que é manjericão, vocês falam aí. Aqui fala basil. Vou colocar um bocado aqui. E vou colocar aqui, ó, umas 2 colherzinhas de parmesão. Então, isso aqui vai virar esse creme aqui, assim, mais... Tá vendo? Ó, já tem um líquido aqui do frango. Gente, ó, como sempre, erro de gravação. Eu despejei, eu pensei que tava filmando, não estava. Mas eu despejei aquele creme aqui dentro. E já tinha o caldinho do frango, como você viu antes, né? Então, o violino começou. Olha aqui, ó. Aí agora eu só preciso manter quente. Eu vou manter aqui, tá vendo? Olha, tirei os palitos todos, ó, apareceu um aqui, não. Aí agora é só pegar assim, ó, colocar em cima do purê de batata.
Aí aqui eu tirei o palito de dente de todos eles. Aí vou colocar aqui nesse saquinho e vou congelar. E quando eu quiser cozinhar, eu já vou pegar do jeito que tá congelado e jogo na panela de pressão, ou na panela devagar, se eu não quiser mexer tarde, né? Eu posso deixar assim umas 3 horas na minha panela devagar. E aí cozinha. E eu já tô aqui com 2 jantas prontas. E isso aqui é o poder de fazer 2 jantas em uma. Para janta para freezer, o que você vai fazer é o quê? Você vai cozinhar uma vez, mas dobra. Você dobra o que você está fazendo e você fez 2 jantas. Tá vendo? Ou 2 almoços, né? Aqui, ó, tá prontinho. Agora aqui, ó, o frango no molho tá aqui, só mantendo quente. Eu vou fazer um purêzinho de batata. E também achei aqui, ó, uma seletinha. Seletinha de legumes com só com ervilha e... como é que chama isso aqui? Cenoura. Eu vou passar assim na vasilha com um pouco de manteiga pra ficar assim ainda mais calórico. Porque, gente, celebração a gente não economiza caloria, né? Olha aqui, ó. Eu vou fazer esses 2 saquinhos aqui. E se você chegou aqui nesse vídeo agora, sabe? Eu normalmente uso purê de batata em pó e reconstituo com água. Eu faço assim porque eu prefiro. E também porque eu gosto de estocar. Então, para eu estocar, tem um gosto assim um pouquinho diferente, mas eu ainda acho muito gostoso. Algumas pessoas aqui não gostam, mas eu gosto muito, assim. Então, eu estou assim treinando a minha família para comer purê de batata em pó, porque não adianta eu guardar purê de batata em pó se a minha família não come. Então, como eu sempre falo, né, a minha regra de estoque de alimento é o quê? Você só estoca o que come. Então, a minha família só come purê de batata em pó. Às vezes eu compro a batata mesmo e faço a batata, o purê de batata com a batata natural. Mas eu não faço isso porque toda vez que eu compro, para ficar mais barato, eu tenho que comprar uma vasilha, um saco grande. Eu faço a primeira vez e depois eu esqueço. E já perdi muita batata desse jeito. Então, eu prefiro fazer o purê em pó. Aqui, ó, vou colocar 3 copos de água e 1 de leite aqui, esquentar e jogar o purê dentro. Essa seletinha aqui, ela é congelada. Então, as ervilha e cenoura parecem assim, um pouquinho mais frescas. Tô só passando, esquentando aqui um pouco na manteiga. A vasilha tá, a água tá quente, né? Deixa eu jogar os pó aqui, ó. Jogar os 2. Eu vou misturar tudo. E vai ficar bem cremoso. Agora é só tampar e deixar hidratar, né? Olha aqui, ó, a mesa tá postinha, tá tudo prontinho. Aqui tem um prato, porque provavelmente a criança que senta nesse lado aqui não come nada do que eu faço. Provavelmente vai comer um pedaço de pizza, mas minha mesa simplesinha tá posta pra janta. Olha aqui, minha janta prontinha. Olha o frango, tá vendo? Vou pegar aqui, olha. Frango, esse frango é uma delícia. O caldinho. Guys, esse caldinho eu coloco aqui no purê de batata. E tem uma muito simples, mas muito deliciosa. Vou mostrar aqui o meu prato. Olha pra você ver que delícia essa receita. Você tem que fazer aí, porque fica super deliciosa. Você pode colocar o que quiser dentro do frango. Bom dia, bom dia. Eu vim aqui para terminar esse vídeo, porque não terminei ontem. Ontem a gente acabou jantando, acabamos acho que assistindo um filme, como sempre, né? A gente celebrou todo mundo junto com as crianças. Então, foi um dia assim maravilhoso. 13? Não, gente, 14 anos. Se eu falei 13 nesse vídeo anteriormente, são 14 anos de casamento, 14 anos maravilhosos. Nada fácil, gente. Casamento não é fácil, a gente sabe disso. Mas tem sido anos maravilhosos, eu não trocaria por nada. Mas eu espero que você tenha gostado do vídeo, espero que você tenha gostado das receitas. Não esqueça de deixar um like embaixo, não esqueça de assistir outros vídeos do canal. Muito obrigada por estar sempre aqui assistindo. E especialmente volte sempre para muitas outras coisas maravilhosas. Bye!